We could ride the light waves together, ignore all the sound waves. How do we get so brave? How do we get so brave? And we Hoje a gente está aqui em mais uma cidade da Suíça, em Gênebra, e tá muito frio, acho que hoje é o dia mais frio de todos. Esse aqui é um dos pontos principais, que é o Relógio das Flores. Ele fica perto de vários outros pontos principais, tem o Lago Lehmann aqui atrás, e esse é o Jardim Inglês também, tem muitas coisas bonitas. Agora vamos olhar as coisas em volta e depois vamos tentar ir em outro ponto que é um pouquinho mais longe. Acabamos de terminar essa parte do roteiro. Aqui atrás de mim está o Parque dos Bastiões, que tem umas esculturas famosas. E também está bem legal agora para vir à noite. E ó, já acenderam as luzes. Bem quando a gente saiu. E aqui na frente tem a Ópera de Gênebra. Agora a gente vai ver se vai para outro lugar, que é um pouquinho mais longe. Vamos pegar o ônibus, mas é bem tranquilo pegar o ônibus aqui, porque o hotel ele te dá o cartão de passagem. E você pega o ônibus de graça, é super fácil. Eles têm os estandezinhos informando a hora que passa. Tudo certo, não tem como se atrapalhar. Essa é a nossa segunda e última parte do roteiro. Aqui tem o
Palácio das Nações Unidas, né, da ONU, que tem todas as bandeiras de todos os países, que eles reconhecem, claro, tem alguns que eles não reconhecem. Ali tem um dos monumentos mais famosos da cidade, que é a Cadeira Quebrada. E atrás dele tem o Museu da Cruz Vermelha e do Crescente Vermelho, que a gente está indo agora.